aqui não, viado. Ei, tu nem pra me avisar que tinha viatura atrás, velho. Tá ouvindo, filha da puta? Tá ouvindo? Tá ouvindo, foi lá. Cadê os outros caras? Foram embora? Da vida, né? Que... é. Ah, você viu a moral que eu botei ali, a banca? Até o retorno do Jaraguá tem que gravar. aí, então foram bem para moto, depois falaram, esses palmas de moto, que era direitinho, passa embora. Já veio três viaturas aqui, não baixou.